Bom dia, caros amigos, estamos iniciando mais um programa Essência Cultural, esse que foi criado para mostrar e divulgar nossos talentos, nossos valores culturais. E é para você que nos dá a satisfação e a honra dessa sua audiência, dessa sua companhia, sempre estar com a gente, é que nós estamos trazendo hoje um nome muito especial, herdeiro de um dos maiores talentos desse Brasil de meu Deus. Eu estou falando nada mais, nada menos de Marcinha França. É para você. Tivemos de nosso Brasil, Márcio França. Depois vem acompanhada de um ano de tantos assistentes, grandes assistentes como Ronaldo Adriano. Você falou daquela gente do tempo, né? Do Márcio França, César França. E onde envolve Ronaldo Adriano? Ronaldo Adriano é um dos maiores produtores, um dos maiores compositores, intérpretes de maior, de grande qualidade. Ronaldo Adriano, nós te amamos de coração e continua fazendo isso por essas pessoas, porque vale a pena, tá? Mas, olha, eu
Eu confesso que eu estou emocionado, né? Às vezes falta palavras, mas eu queria te perguntar, faz quanto tempo do desaparecimento que nós tivemos uma grande perda, o Márcio França? Meu pai partiu dia 18 de fevereiro agora, de 2018, completará 18 anos sem o Márcio França. São 18 anos que eu sigo um caminho. Eu não falo sozinho, eu falo com Deus, né? Porque ele tem me levado para muitos lugares, mas a falta dele é muito grande, até hoje. Mas ele deixou... Muita falta. Mas Marcinha, ele ficou também, você ficou na companhia de Ronaldo Adriano, né? Segundo pai também, né? Isso vale a pena. Hoje você está aí na companhia do Marquinhos, do divulgador, grande nome da nossa divulgação. O maior divulgador do Brasil, Marquinhos Pereira. Depois vamos falar com o Marquinhos também daqui a pouco. Mas eu quero aproveitar para mandar um abraço para o pessoal lá de Ribeirão Preto, o Roberto, a Dorinha e os filhos, o Newton, o Fabiano e os outros, né, familiares da nossa querida companheira, assistente de produção Paola e o Silvio Brasil. Para vocês, um beijão no coração, mas de coração mesmo. Silvio e Paola, um grande beijo da Marcinha França também. Ela está querendo, queria muito que eu viesse aqui no seu programa também. Aí o Marquinhos intercedeu. Estou muito feliz por estar aqui com vocês, com toda a sua equipe. Todos esses profissionalismos que vocês têm. Deixa eu só fazer uma correção. O programa não é meu, o programa é nosso. O programa é seu. Aqui nós estamos com a assistente de produção, Baltazar Brasil, o produtor, João Cacheta, o nome da casa, João, né? João Cacheta, Baltazar, nosso outro amigo está aqui. Pois é, a todos que participam... Como é que é o nome dele? Esse aqui é Antônio. O Antônio. Pois é, muito obrigada pelo carinho. A casa aqui é nossa, o Essência Cultural é nosso. O estúdio JG é nosso, porque João Cacheta é muito parecido. João Cacheta, né? E J. Gonçalves. João Guimarães e João Gonçalves. Muito bom. Eu estava muito feliz quando eu recebi esse telefonema e fiquei mais feliz ainda. E estou muito feliz de estar aqui na sua presença, porque eu já te assistia há tempos atrás e não tinha tido ainda a possibilidade de vir aqui em Araguari estar com você nesse programa maravilhoso. Quero agradecer todo o carinho, todo o respeito. Marcinha, vamos cantar. Você cantou uma música muito bonita, que é do Ronaldo Adriano. Último Adeus. Está no YouTube também, Marcinha França, Último Adeus. Ele e meu tio, Ronaldo Adriano. O que é que vem agora? Agora o que é que vem? Vocês aqui sabem. Vocês. Blusa Vermelha, outra composição. Aliás, são todas músicas dele, né? Do meu tio, Ronaldo Adriano. Linda, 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 grande sucesso. Elevou o nome de grandes artistas e hoje a Marcinha representando tão bem Ronaldo Adriano aqui no Essência Cultural. É com você, Marcinha França. Blusa Vermelha. Vejo seu retrato, as lágrimas banham meu rosto num pranto sem fim. Sento na cama e fico sozinha no quarto. Vem a saudade maldita e se apossa de mim. Levanto, vou ao guarda-roupa e abro as portas. Vejo a blusa vermelha que você deixou. Aí então o desespero rouba minha calma. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Senhor poderoso, eu lhe faço um pedido. Mande um alívio a esse coração que sofre. Se ele um dia regressar, eu lhe agradeço. Porém, padecer como eu padeço, prefiro mil vezes que me mande a morte. Vou ao guarda-roupa e abro
as portas. Vejo a blusa vermelha que você deixou. Aí então o desespero rouba minha calma. Eu saio pra rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Deus, ó Senhor poderoso, eu lhe faço um pedido. Mande um alívio a esse coração que sofre. Eu lhe agradeço, porém padecer como eu padeço, prefiro mil vezes que me mande a morte. Aí, mais uma sensacional, mexe com qualquer ser humano, quer ver quem resiste, né? Quem aguenta coração, já tinha um amigo que dizia, aguenta colchão velho, eu quero é ver. E o Marquinhos, assim... Quando eu fui convidada pelo meu tio Ronaldo Liane, eu morava com ele em São Paulo, já tem uns 4 anos isso, completando 5, eu fui convidada a gravar esse projeto. Minha filha, você vai gravar só canções minhas, que eu compus, e eu queria muito que você interpretasse em voz feminina, porque ainda não tem. Eu falei, meu Deus, tremi na base. Eu falei, é uma responsabilidade gigantesca. São músicas conhecidas, mito, né? Nacionalmente e internacionalmente. Então, o repertório, quando me mostrou, eu não tive tempo nem de ensaiar, confesso. Ele já pegou o violão no estúdio e eu botei o fone e já gravei, e graças a Deus. Marcinha, a responsabilidade é muito grande, porque é um dos grandes responsáveis por todo esse sucesso no Brasil. Inclusive, morador, é vizinho seu, morador da sua cidade, da nossa cidade, da grande Uberlândia, é o Creone. Né? E o Creone é um dos maiores intérpretes da música popular, música romântica brasileira. E criador de criador, estilo. Estilo, né? Uma voz, um estilo muito próprio, o Creone. Mas, felizmente, você ficou temerosa de representar, fazer essa representação junto ao tio Ronaldo Adriano, mas valeu a pena porque você deu o recado. E eu quero ver, pois é, aí é que eu queria ver, né? Melhor seria impossível. Mas olha, eu quero aproveitar para mandar um abração rochado, pessoal lá de Poços de Caldas, né? Os funcionários da TV Botelho, também um abraço rochado lá para o pessoal da TV Caconde, o Beto Firmino, o Fernando e o Semensato. Gente que está sempre junto com a gente. Nosso abraço, muito obrigado. Abraço da Marcinha França também para vocês. Que legal. Olha, já pode estar certa, porque o Estado de São Paulo vai estar te vendo, né? Os grandes divulgadores do grande Estado de São Paulo vão estar com a gente. E você, doravante, eu creio que essa aqui é a primeira vez que você está gravando com a gente. Está aqui no primeira estúdio. Primeira de muitas. Mas é a primeira, mas não é a derradeira. Primeira de muitas. Se Deus quiser, Deus há de querer. Marquinhos Divulgador também está aí com a gente, ó, querido. Mas vamos aproveitar. Como é que a gente vai ficar? Como é que a gente sabe como é que contrata a Marcinha França para o show? Eu já pedi para colocar um número meu na telinha ali, para todo mundo. Pode ligar, viu, gente? Fala comigo direto. Meu empresário está aqui, o Valtinho, todos Penumbra, em Uberlândia. Maior casa de todos que tem o Belândia, mas ele é aquele empresário amigo, viu? Que ele deixa falar com a gente, não tem esse negócio de porcentagem, não. Nós estamos aí para levar alegria. Será que está aparecendo meu nome na tela? Você lá? Tá, é claro que está. É sombra, água fresca e boa música. O Valtinho, meu empresário, me conhece desde menina, sabe das minhas raízes sertanejas e conhece o trabalho da gente a fundo. E ele já foi grande amigo do meu pai, do Márcio França, que nos deixou tão cedo. Então, o Valtinho, todos Penumbra, é uma pessoa que me acompanha sempre e ele não tem frescura. Chegou nele para falar com a Marcinha, ele passa o recado. É pessoa assim, é irmãozão mesmo. É porque a gente vive dessa, profissão, né, Marcinha? Esse é você. Não tem frescura. Isso é o que você sabe fazer, então vamos fazer com categoria, com amor, com coração. Vamos cantar mais? Vamos cantar. Seu desprezo, não
feliz, vá agora. Tudo entre nós acabou. Vai, eu vou sofrer, é verdade, mas não aceito piedade e nem migalhas de amor. Feliz, vá agora. Tudo entre nós acabou. Vai, eu vou sofrer, é verdade, mas não aceito piedade e nem migalhas de amor. Jornal Amorim. Informação com seriedade e respeito. As notícias de Araguari e região. Com critério e responsabilidade. Leia o Jornal Amorim e fique bem informado. Cobrindo os principais eventos da cidade e ouvindo quem entende do assunto. Jornal Amorim. O povo fala, tem voz e vez. Jornal Amorim, um projeto informativo com forte atuação social há vários anos em Araguari. Jornal Amorim, o porta-voz do nosso povo. Você quer uma dica super interessante para incrementar o seu negócio na hora de divulgar o seu produto? É simples. Estúdio. Faça sua produção comercial na JG Produções, que dá um show de qualidade na produção de jingles, spots para rádio e TV, propaganda volante e muito mais. O Estúdio JG Produções é a voz do seu negócio. Rua Arlindo Mendes, 125. Telefone 3241-0461 ou 98899-0461. Condimentos Aliança, o tempero de confiança. Em um supermercado pertinho de você. Telefone 3241-4549. E-mail condimentosaliança@bol.com.br. Meu amigo Geraldo Gameleira, ele foi no dentista. E o dentista estava fazendo um check-up na boca dele, vendo para fazer um clareamento nos dentes. E aí falou para ele assim, falou, senhor Geraldo, o senhor vai ter que passar usar fio dental. Aí o Geraldo falou, nossa doutor, não faz isso não, tem muita vergonha. Ele falou, que bobagem, fio dental todo mundo usa. Ele falou, não doutor, eu tenho a bunda muito cabeluda. Olha, nós estamos de volta, o programa de Ciência Cultural está de volta, dessa feita trazendo mais um talento, pessoas que vêm para cantar e para encantar. Eu estou falando de Dalton Regis, é para você. Já não consigo mais viver feliz. Estou doente, perdendo a coragem. A minha vida está por um triz. Posso morrer de um momento pro outro e a saudade acabando comigo.
Vou caminhando entre a vida e a morte, e ela não sabe que corro perigo. Ah, se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir e não sofrer como agora. Ah, se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir e não sofrer como agora. Felicidade é coisa passageira, que alguns sentem por alguns momentos, fica com a gente e depois vai embora, deixando só marcas e sofrimentos. E as lembranças das horas felizes me acompanham por onde estiver, ficou gravada no meu pensamento a imagem daquela mulher. Ah, se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir e não sofrer como agora. Ah, se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir e não sofrer como agora. Ah, se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir e não sofrer como agora. Ah, se eu pudesse fazer voltar os tempos de outrora, pra cantar e divertir e não sofrer como agora. Aí, Dalton Regis. Timbre de voz bonito, né? Uma certa semelhança com o homem, né? Um dos maiores nomes da nossa música popular, da música romântica brasileira, o Amado, né? Com certeza, né? Mas parecer com gente boa não faz mal, né? Vai, é um pouquinho só, né? Um tiquinho, olha. Um tiquinho. Mas isso faz muito bem, Dalton Regis tem essa qualidade, tem essa potencialidade, essa musicalidade, essa sonoridade, faz muito bem. Né? Obrigado. Pois é, mas vamos trabalhar porque o tempo não para, eu já dizia meu velho pai, o sol não espera ninguém, vamos cantar mais, tem mais uma dessas? Com certeza. Com certeza. Dalton Regis no programa Essência Cultural, esse que foi criado para mostrar e divulgar nossos talentos, nossos valores culturais. E esse é nada mais, nada menos que Dalton Regis, para você. Obrigado, obrigado, muito obrigado. Que eu não estou. Invente uma história qualquer. Diz que arranjei outro amor. Mas se ela ligar outra vez, diga que eu já saí. Mas se ela insistir e voltar a ligar, pode dizer que eu morri. Mas se ela insistir e voltar a ligar, pode dizer que eu morri. Não quero falar com ela, entre eu e ela tá tudo acabado. O nosso sonho passou, aquela história de amor ficou no passado.
não quero falar com ela. Esse amor por ela tá me machucando. Não deixe ela saber que minha vida é sofrer, que eu estou chorando. Não deixe ela saber que minha vida é sofrer, que eu estou chorando. Aí, mais uma boa participação do Dalton Regis no programa Essência Cultural. Dalton, você está com o CD Outros de Outras, Dalton Regis. Muito bom trabalho, boa escolha, né? E como é que está o resultado? O que está acontecendo? O Dalton Regis está trabalhando, está vendendo show, tá... Vamos divulgar e dar o telefone para contato. Pois é, o telefone para contrato é 991-206238. Esse é o telefone. É o telefone para contato. Quem quiser chorar um pouquinho para as boas modas, é só telefonar para o Dalton. É isso, né? Isso, 034-91-206238. Aí, é o contato com o Dalton Regis para ser contratado. Mas eu quero aproveitar o gancho aqui do Dalton e mandar um alôzão, um bração rochado para o pessoal de Poços de Caldas. Ô, Marquinho Divulgador, Poços de Caldas, grande Poços de Caldas. É. Olha, também no grande Estadão de São Paulo, para Caconde, pessoal de Caconde, Tapiratiba, de Vinolândia, São José do Rio Pardo, todos no Estadão de São Paulo, nosso carinho todo especial, as pessoas, para que vocês que participam com a gente, desde o início aqui do Essência Cultural, o nosso muito obrigado, o nosso agradecimento do fundo do coração. Para todos vocês. Mas não vou cantar mais porque o tempo não para. Com certeza. Tem mais uma dessas. Agora vou diversificar. É porque é o seguinte: o disco ele é Outras de Outros, né? Outras de Outros. Outras de Outros. De Outros. Então, tem. Eu faço algumas coisas mais além do Amado Batista, né? Cover. Assim, aproxima, né? Não é aquela coisa idêntica, né? Mas é. Aproxima. Né? Não, você faz muito bem pensar dessa forma, sabe por quê? Eu ouvi uma entrevista com João Mulato, sim, uma pessoa da nossa querida Uberlândia, que é a sua cidade. Isso, né? Eu conheço. Nossa querida Uberlândia, uma pessoa entrevistando o João Mulato, e perguntou para o João Mulato naquela época que ele cantou com o Pardinho. Sim. João Mulato, como é que você sente na responsabilidade de ocupar o lugar do Tião Carreiro? Diz que toda pergunta é fácil e a resposta é que é difícil. E ele diz com toda propriedade: eu sou o João Mulato, ele era o Tião Carreiro. E com você certeza. Faz muito bem no seu estilo, e vamos fazendo assim, porque nós vamos chegar lá, se Deus com quiser, certeza, Deus de querer. Com certeza. Da próxima vez que eu vier aqui, eu vou trazer meu novo disco, né? Que chama no Facebook. No Facebook. No Facebook, chama Música e também o disco. Vai chamar no Facebook. Está quase pronto, né? E da próxima vez eu vou apresentá-lo também. É uma coisa. Paralela ao disco de cover. Então vamos ver? Vamos ver. Vamos mais uma, Dalton Regis, para você.
eu me lembro de nós dois. É o dia mais difícil sem você. Outra vez os amigos chamam pra algum lugar. Outra vez eu não sei direito o que vou falar. Quero explodir por dentro, inventar uma paixão. Qualquer coisa que me arranque a solidão. Um motivo pra não ficar outra noite assim, sem saber se você vai voltar pra mim. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Sem emoção, se o vazio que vem depois só me faz lembrar de nós dois. Qualquer coisa que me arranque a solidão. Um motivo pra não ficar outra noite assim, sem saber se você vai voltar pra mim. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Quanta ilusão ir pra cama sem emoção, se o vazio que vem depois só me faz lembrar de nós dois. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Quanta ilusão ir pra cama sem emoção, se o vazio que vem depois só me faz lembrar de nós dois. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Jornal Amorim. Informação com seriedade e respeito. As notícias de Araguari e região, com critério e responsabilidade. Leia o Jornal Amorim e fique bem informado, cobrindo os principais eventos da cidade e ouvindo quem entende do assunto. Jornal Amorim. O povo fala, tem voz e vez. Jornal Amorim, um projeto informativo com forte atuação social há vários anos em Araguari. Jornal Amorim, o porta-voz do nosso povo. Você quer uma dica super interessante para incrementar o seu negócio na hora de divulgar o seu produto? É simples. Estúdio. Faça sua produção comercial na JG Produções, que dá um show de qualidade na produção de jingles, spots para rádio e TV, propaganda volante e muito mais.
O Estúdio JG Produções é a voz do seu negócio. Rua Arlindo Mendes, 125. Telefone 3241-0461 ou 98899-0461. O paciente chegou no consultório, fez a consulta e no final ele perguntou ao doutor assim: doutor, quanto que é a consulta? Aí o médico foi, falou assim: é R$300. Aí ele foi e falou assim: e pra gente que é colega de profissão, não tem um desconto? O médico foi e falou assim: ah, o senhor também é médico? Não, eu sou ladrão. Mistérios da noite. A noite tem seus mistérios e essa dama sou eu, enfeitada de estrelas colocadas por um Deus. E nos mistérios da noite, eu sou manhosa, eu sou felina. O meu olhar procura uma presa igual uma ave de rapina. Mas acabam-se os mistérios da noite. Meu amanhecer me seduz. E aos poucos eu vou ficando alada e volto a ser o seu lindo anjo de luz. Hoje, para nossa satisfação, nós estamos recebendo aí nosso companheiro, grande intérprete da música popular brasileira, Antônio Modesto. É para você. Acordei, eu notei uma lágrima em meu olhar. Fiquei andando pela casa, o coração queimando em brasa. Que vontade de te amar. Colado feito tatuagem, guardado estão as lembranças desse amor. Revirando suas coisas, encontrei um bilhetinho que só aumentou minha dor. Amor, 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 por você eu faço tudo. Viver sem você, amor, pra mim é um absurdo. Amor, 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 por você eu faço tudo. Viver sem você, amor, pra mim é um absurdo. Tatuagem, guardado estão as lembranças desse amor. Revirando suas coisas, encontrei um bilhetinho que só aumentou minha dor. Amor, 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 por você eu faço tudo. Sem você, amor, pra mim é um absurdo. Amor, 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 por você eu faço tudo. Viver sem você, amor, pra mim é um absurdo. Amor, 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 eu faço tudo. Viver sem você, amor, pra mim é um absurdo. Amor, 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 por você eu faço tudo. Viver sem você, amor, pra mim é um absurdo. Aí, Antônio Modesto, grande interpretação, né? Esse estilo
Antônio Mudez. Vale a pena ressaltar que foi um dos maiores nomes da música popular brasileira, Amado Batista. Eu não estou falando que é o Amado Batista, mas você tem essa influência, né, do Amado Batista, grande intérprete, grande vendedor de discos, e um dos maiores vendedores de show do Brasil na sua fase, né? É isso? Graças a Deus, João. Eu tenho muito que agradecer a você, a Essência Cultural, né, por estar dando essa oportunidade de estar aqui, né? Tá aí. Eu quero mandar um alusão, um abração rochado lá, pessoal da TV Caconde, também da TV Tapiratiba, Divinolândia, São José do Rio Pardo, todos na Grande São Paulo, né, no Grande Estadão de São Paulo. Também lá para Poços de Caldas, o pessoal lá de Poços de Caldas, nosso carinho todo especial, onde nós estamos chegando, graças à tecnologia, graças a essa coisa bonita que é a televisão, a internet, não, Antônio? Graças a Deus, né? Pois é, então tá aí, vamos cantar mais, porque o tempo não para, já dizia meu velho pai, o tempo não espera, o sol não espera ninguém. E para vocês que curtem com a gente aí o Essência Cultural, nosso carinho todo especial, e vem para cá, fica aqui com a gente, porque aqui a casa é nossa, aqui é Essência Cultural, aqui é Brasil. Há uma esperança que você um dia possa vir me ver, pra reviver a nossa história. Não foi um sonho simplesmente para mim, foi intenso tudo aquilo que eu vivi. Te perder nunca fez parte dos meus planos pra minha vida. Eu te amei, te desejei como a mulher da minha vida. Acreditei que o casamento aconteceria. Vem, por favor, tirar a dor do meu coração. Vem ser feliz, vem reviver nossa paixão. Há uma esperança que você um dia possa vir me ver, pra reviver a nossa história. Não foi um sonho simplesmente para mim, foi intenso tudo aquilo que eu vivi. Te perder nunca fez parte dos meus planos pra minha vida. Eu te amei, te desejei como a mulher da minha vida. Acreditei que o casamento aconteceria. Vem, por favor, tirar a dor do meu coração. Vem ser feliz, vem reviver nossa paixão. Eu te amei, te desejei como a mulher da minha vida. Acreditei que o casamento aconteceria. Vem, por favor, tirar a dor do meu coração. Vem ser feliz, vem reviver nossa paixão. Aí, mais uma boa apresentação, Antônio Modesto, né? Nada boa. Obrigado. Bem grande essa, Antônio. É, composição é nossa, João. Tem várias composições aí, é muita paixão, né, senhor? Se olhar para mim, percebe que eu sou quase um japonês, né? Tá na cara que não sou novo.
Vai lembrar de uma frase dita pelo grande, um grande intérprete, um grande compositor, e foi um dos maiores da música sertaneja, Raul Torres. Ele acostumava dizer: plantação e colheita nossa. Essa é uma delas. Então, é uma música maravilhosa, seu João. Fala do fundo do coração, né? Aí, muito romantismo, né? Mas olha, eu quero... Nós vamos cantar mais. Tem mais outra dessa, né? Isso, tem mais uma boa aí. Então vamos fazer o seguinte, ó. Vou mandar um abraço lá para o Donizete, do Bradesco, também a Graciele, e o Sérgio, do Sacolão Imperial, a Leda Ferreira dos Santos, a Janaína Nascimento Souza, a Maria Clara e todos os funcionários do Supermercado União. Para vocês todos, nosso carinho, todo especial. Mas vamos cantar mais, tem mais uma dessa? Isso, mais uma apaixonada. Mais uma apaixonada para você que está aí curtindo essa paixão, essa dor de cotovelo. Antônio Modesto, com você no programa Essência Cultural. Louca Paixão. Louca Paixão. Você dizia que por esse amor faria o possível, impossível. E se fosse o caso, enfrentaria o mundo pra ficar comigo. E nesse papo de louca paixão, te entreguei meu coração. Agora toda minha vida está em suas mãos. Não faz assim, não brinque assim comigo, não. Se você já tem outra em sua vida, me diga, não passou de ilusão. Sem você a minha vida é um castigo, o meu caminho não tem direção. Se não existe chance pra nós dois, liberta meu coração. Você dizia que por esse amor faria o possível, impossível. E se fosse o caso, enfrentaria o mundo pra ficar comigo. E nesse papo de louca paixão, te entreguei meu coração. Agora toda minha vida está em suas mãos. Não faz assim, não brinque assim comigo, não. Se você já tem outra em sua vida, me diga, não passou de ilusão. Sem você a minha vida é um castigo, o meu caminho não tem direção. Se não existe chance pra nós dois, liberta meu coração. Não faz assim, não brinque assim comigo, não. Se você já tem outra em sua vida, me diga, não passou de ilusão. Sem você a minha vida é um castigo, o meu caminho não tem direção. Se não existe chance pra nós dois, liberta meu coração. Jornal Amorim. Informação com seriedade e respeito. As notícias de Araguari e região, com critério e responsabilidade. Leia o Jornal Amorim e fique bem informado, cobrindo os principais eventos da cidade e ouvindo quem entende do assunto. Jornal Amorim,
O povo fala, tem voz e vez. Jornal Amorim, um projeto informativo com forte atuação social há vários anos em Araguari. Jornal Amorim, o porta-voz do nosso povo. Você quer uma dica super interessante para incrementar o seu negócio na hora de divulgar o seu produto? É simples. Estúdio. Faça sua produção comercial na JG Produções, que dá um show de qualidade na produção de jingles, spots para rádio e TV, propaganda volante e muito mais. O Estúdio JG Produções é a voz do seu negócio. Rua Arlindo Mendes, 125. Telefone 3241-0461 ou 98899-0461. Condimentos Aliança, o tempero de confiança. Em um supermercado pertinho de você. Telefone 3241-4549. E-mail condimentosaliança@bol.com.br. Cedo bem pertinho da janela, eu levanto quando bate o sininho da capela. E lá vou eu pro roçado, tenho Deus de sentinela. Tem dia que o meu almoço é um pão com mortandela, mas lá no meu ranchinho a mulher e os filhinhos tem franguinho na panela. Eu tenho buinho preto, pão de arado e pão de sela, pro leitinho das crianças a vaquinha Cinderela, galinha da no terreiro, papagaio tagarela. Eu ando qualquer jeito, rebutindo de chinelo. Na roça se a fome aperta, ou apertando a fivela. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e o filhinho tem franguinho na panela. Quando eu fico sem serviço, a tristeza me atropela. Eu pego os bicos pra fora, deixo cedo a cutela. Eu levo meu viradinho, é um fundinho de tigela. É só farinha com ovo, mas da gema bem amarela. É esse o meu almoço, que desce seco na goela. Mas lá no meu ranchinho, a mulher e o filhinho tem franguinho na panela. Minha mulher é um doce, diz que eu sou o doce dela. Ela faz tudo pra mim e tudo que eu faço é pra ela. Não vestimo lã nem linha, no algodão e na franela. É assim a nossa vida que levamos na cautela. Se eu morrer, Deus dá um jeito, pois a vida é muito bela. Não vai faltar no ranchinho pra mulher e os filhinhos um franguinho na panela. Música.
afiando uma viola, coração bate no peito, querendo saltar pra fora. Aí bate uma saudade daquelas que a gente chora. Dá uma vontade danada de largar tudo e ir embora. Se leva essa saudade que quer me matar de dor. Ei, viola, ei, cantador. Se leva essa saudade que quer me matar de dor. Brasil, pedaço da natureza, nas mãos de um bom cantador, é sucesso com certeza. A eterna majestade de ternura e beleza, quero ver quem que não curva diante da sua nobreza. Ei, viola, ei, cantador, que se leva essa saudade que quer me matar de dor.